para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Aqui termina o percurso. Vamos nessa. Ok, vamos lá. Thank you.
para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois pegue a saída à esquerda. Pegue a saída à esquerda. Continue à esquerda e depois pegue a saída à esquerda. Pegue a saída à esquerda.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. Siga em frente. Finalmente chegamos. Hora de pegar a estrada. Boa viagem!
Siga em frente. Siga em frente.